Desanime. Mas Vale, se você pudesse, morar morava na casa dele. Se eu pudesse, eu seria vizinho dele. Faria que nem um galego. Estaria do lado dele. É que eu não tenho condições. Não estaria lá do lado dele. Já falei. Se eu tivesse condições, eu pegaria a casa do lado dele. Ou na frente, para ser melhor, botaria uma câmera, fazia live de... Uma live infinita da frente da casa do Coringa. Eu faria isso. Deixaria lá rodando na Twitch, ia ficar acompanhando se o Coringa chegou ou saiu da casa dele. E, quanto isso, o Ed tá caindo na minha conta. Eu hein Vai gerar qualquer coisa foda pra vocês Obrigado